Mas como vocês viram, né, o Felipe tá fazendo churrasco, né, eu tô aqui arrumando a mesa, né, de ano novo, né, gente, que tá muito bonita. E de novo a gente tem o panetone, porque a gente também gosta de colocar o panetone, frango na mesa, mesmo não sendo Natal. Então, espero que vocês tenham gostado da nossa mesinha, né, que a gente colocou os sucos que a gente gosta igualzinho. A gente gosta de uva e a Sossô, né, ela prefere o de laranja, então vamos lá mostrar ele de novo, né. Gente, então como a Celina falou, né, tava aqui fazendo churrasco e o churrasco já esquentou. Então a gente já tá prontinho. Eu já vou estar levando lá pra mesa, nos pratos, pra gente estar ajeitando, pra gente comer e pra gente depois comemorar o ano novo. E acho que faltam uns 20 ou 30 minutos por aí pra gente já comemorar o ano novo e 2026, né? Que o tempo voa muito rápido, né, gente? E a gente já, né, fiz as minhas baguncinhas, né, que como sempre eu gosto de dar um clima, né, e eu já coloquei esse clima bem engraçado, pra gente já começar 2026 com muita alegria, né, gente, e prosperidade, né, do jeito que todo mundo ama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eba, feliz ano novo, mãe! Sério, mãe, eu tô muito feliz. Já chegou o ano novo e já chegou 1 de janeiro. Eu tô muito feliz, verdade, filha. Vamos lá dançando, né? Porque a gente tem que comemorar bastante, verdade, filha. E filha, é claro que a gente tem que comemorar, né? A gente tem que comemorar bastante, né? Então, divas, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né? E que o 2026 seja com muita prosperidade, né? Conquistas pra vocês. E obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Se inscreve no canal, ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. E comenta e deixa o like aqui no vídeo pra ajudar a gente. Então, é isso, divas, sem enrolação. A gente já vai estar encerrando, né, esse vídeo, né? Que foi especial, né? De ano novo. Então, feliz ano novo pra todos. Beijos!